Hola, muy buenas tardes para todos. Damos inicio con mucho orgullo al seminario web número 16 sobre retos futuros en la protección radiológica del paciente a cargo del doctor Carlos de Almeida de Brasil, a quien agradecemos su tiempo y excelente disposición. El seminario es una reflexión sobre el desarrollo científico de la radiobiología, el origen de las normas, la transferencia del conocimiento y las cuestiones fundamentales que necesitan una atención especial a fin de optimizar los procesos, garantizando una relación positiva del uso de la radiación en el diagnóstico, con un mínimo de riesgo para el paciente. Asimismo, saludamos al ingeniero Eduardo Medina Gironcini, quien gracias a su iniciativa se vienen desarrollando los seminarios web con participación de destacados especialistas. Eduardo es especialista en protección radiológica, con más de 30 años de experiencia, presidente de la Red Latinoamericana de Protección Radiológica en Medicina, secretario general de la Federación de Radioprotección de América Latina y el Caribe, presidente de la Red Latinoamericana para la Educación y Capacitación en Tecnología Nuclear, LANEN, miembro fundador y exdirectivo de la Sociedad Peruana de Radioprotección. Hola, Eduardo. Hola amigos, como ustedes saben, los seminarios web son organizados por la Red Latinoamericana de Protección Radiológica en Medicina, la Red LAPRAM, la cual fue creada en diciembre del año 2017 y está integrada por especialistas de la región con el objetivo de fortalecer la protección radiológica en las aplicaciones médicas de las radiaciones ionizantes y para lo cual brindan su experiencia, dedicación y tiempo para desarrollar diversas actividades, destacando la difusión de información técnica, la capacitación, la conformación de grupo de trabajo para tratar temas de interés y la realización de simposios internacionales y eventos técnicos sobre protección radiológica y medicina en diversas ciudades latinoamericanas. En la organización de esta actividad se cuenta con el auspicio de la Red Latinoamericana para la Educación y la Capacitación en Tecnología Nuclear, LANEN, creada en diciembre del año 2010 en la ciudad de Lima, como una red de instituciones vinculadas con la capacitación, el entrenamiento y la divulgación de la ciencia y la tecnología nuclear en todos sus aspectos. Hoy cuenta con 78 miembros plenos y colaboradores, entre los cuales hay varias organizaciones de protección radiológica. Cabe mencionar que este seminario es posible gracias al apoyo que nos brinda la empresa Siebert de Medellín, Colombia, miembro de LANEN y de la red LAPRAM. Y en especial queremos agradecer a nuestro amigo Pablo Giraldo, fundador de la empresa. Él es ingeniero biomédico, magíster en protección radiológica en la Universidad Politécnica de Madrid, de Valencia, España, e impulsor y organizador del Diplomado Virtual sobre Protección Radiológica que se realiza periódicamente. Agradecemos a nuestro amigo Carlos Eduardo por su colaboración y predisposición para exponer este importante tema. Y a ustedes les agradezco por conectarse y les invito a seguirnos en las redes sociales como Red LAPRAM. Y ahora dejo en el uso de la palabra a Pablo para conducir este seminario. Muchas gracias. Gracias, Eduardo. Bueno, antes de iniciar, tengo para ustedes algunos anuncios importantes. La sesión está siendo grabada y el link luego estará disponible para que lo puedan ver en diferido. La presentación tendrá una duración aproximada de 1 hora contando el tiempo de las preguntas. Las preguntas se deben hacer a través del chat dispuesto en la parte izquierda de sus pantallas. Se preseleccionarán algunas de ellas y se expondrán al final para que sean resueltas por el conferencista. Por favor, redactar preguntas cortas y de interés general. Si tienen problemas con la conexión, deben revisar bien el estado de esta en la barra ubicada en la parte superior derecha de su pantalla. De igual forma, recuerden que la sesión está siendo grabada y la podrán ver luego. Bueno, a continuación presento a nuestro expositor. Ya van a ver su gran trayectoria. Aquí nos tomaremos más o menos 5 minutos, doctor Carlos. El doctor Carlos de Almeida tiene los grados académicos de físico en la Universidad Federal de Bahía, en Brasil, Magister en Medical Physics de la Universidad de Texas y PhD en Radiation Biophysics de la Universidad de Texas. Además, postdoc en Buró Internacional de Pesos y Medidas de París, Francia. Posee una amplia experiencia profesional en el campo de la física médica, destacando su actividad académica. Presidió el comité para la creación de la Junta para la Certificación de los Físicos Médicos, así como el programa de certificación de la Asociación Brasileña de Física Médica. Es experto de la Organización Mundial de la Salud
y del Organismo Internacional de Energía Atómica en numerosas misiones y actividades específicas. Fue miembro del Comité Científico IAEA-SSDL, director del IRD en Brasil, jefe del Programa de Garantía de Calidad del Instituto Nacional del Cáncer, docente de física médica en la Universidad de Río de Janeiro. Es responsable de la implementación de diversos proyectos, destacando el programa de protección radiológica para el Estado de Río de Janeiro, acreditación de laboratorios, entre muchos otros. Tuvo un destacado aporte en diversos grupos de trabajo del Organismo Internacional de Energía Atómica, como son los TEC-DOC sobre braquiterapia, dosimetría beta y TRS-277. Miembro del Consejo Editorial de la revista del OIEA RPOP, supervisor académico de estudiantes de Brasil y América Latina en 38 tesis de maestría y 16 de doctorado. Ha publicado más de 200 trabajos en diversas revistas científicas y libros. Actualmente jefe del Programa Nacional de Educación en Radiation Oncology, que en 3 años ha permitido la capacitación de 1.200 profesionales de la salud. Ha obtenido numerosos premios y reconocimientos, como el de la APPM, por sus logros en la práctica de física médica y educación. El de ALFIM como físico médico distinguido, medalla de oro por la Sociedad Brasileña de Oncología en Radioterapia. Medalla Henri Becquerel por la Academia de Ciencias de Languedoc, en Francia. Premio de la IOMP. Reconocimiento de la Medical Physics Journal por el trabajo realizado como editor asociado. Galardonado con la medalla Carneiro Felipe de la Com por la Comisión Reguladora Nuclear de Brasil, por sus logros distinguidos en física médica y metrología de la radiación. Reconocimiento especial de la Sociedad Brasileña de Metrología por el trabajo realizado en el campo de la metrología para radiación ionizante. Reconocimiento especial de 2019 por el Radiation Protection Institute por el trabajo realizado en el campo de la física médica. Y finalmente, la cereza del pastel. Es el único latinoamericano reconocido por la IOMP como uno de los 50 físicos médicos que han tenido contribución sobresaliente para el desarrollo de la física médica en los últimos 50 años. Así que, doctor Carlos, es un verdadero placer para todos y una fortuna poder tenerte como expositor en este 16º seminario web. Ahora sí, puedes dar inicio a tu presentación. Bueno, a todos, en especial a Eduardo, por estar haciendo un trabajo magnífico junto con la Red Latinoamericana de Protección Radiológica, que es extremadamente importante para mantener todos nosotros juntos y cambiarmos experiencias en varios campos relacionados al uso de la radiación. A Pablo también muchas gracias por la atención, el cuidado en preparar esta presentación, esta conexión. Saludos a todos que están me escuchando, en especial un abrazo a mi gran amiga a Esperanza y también a, estoy viendo aquí a Telpo, que fue nuestro alumno en Colombia, en Venezuela. Empiezo pidiendo disculpas a todos por hablar portuñol, pero me encantaría mucho hablar un español claro y perfecto, pero yo tengo también dificultades de hablar portugués de una forma bien clara. Entonces, por favor, tengan un poco de paciencia y si por acaso yo utilizo alguna expresión, alguna palabra que sea mala o que tenga interpretación distinta, perdóname. Esta charla, ela es una charla que voy a intentar hacer con ustedes, una reflexión sobre el uso de la radiación ionizante, porque este proceso, ¿no?, tiene una utilización muy amplia en un gran número muy largo de aplicaciones, pero en área médica, especialmente en área de radiología, que vamos a hablar aquí. Es bastante importante porque está relacionado también no solamente aquello que buscamos, que es una buena calidad de imagen, pero también
mais baixas doses possível, mantendo uma qualidade importante. É claro que quando estamos medindo radiação ionizante, utilizando um detector, estamos medindo a dose em um ponto, em aire, ou em um fantoma, um simulador. Mas, em realidade, o que queremos fazer é transferir este valor da quantidade que está sendo medida e correlacioná-la com um determinado efeito, seja um efeito biológico, ou seja, uma expressão através de manter uma qualidade de imagem de alta qualidade e, ao mesmo tempo, utilizar a doses menor possível. E, para isso, é necessário que nós tenhamos assim, uma preocupação do que estamos fazendo, não somente como medir, pelo porquê estamos fazendo a medida e como esta medida será interpretada durante o campo de aplicação. É uma gama muitíssima larga de detectores, pero não importa, todos eles estão acompanhados de seus fatores de correção, coeficiente de calibração, pero o mais importante de tudo é entender, está claro para todos nós o que significa aquela quantidade que estamos medindo e como essa quantidade tem uma relação direta ou indireta com o paciente, seja do ponto de vista de imagem ou seja do ponto de vista de tratar um tumor. Assim, essa charla está baseada em algumas outras charlas que fizemos no passado, como esta de Madan Rehani, que hoje é o presidente da IOMP, algumas reflexões que havia feito em Brasil sobre a reunião de Bonn, um artigo que foi discutido na reunião de IRPA em Rio de Janeiro, um trabalho que Abel González, eu e Hispano fizemos sobre essa questão de quantidades e unidades em 2014, uma outra charla sobre radioproteção, Dia Internacional de Radioproteção em Rio de Janeiro, e recentemente esta aqui, que foi uma charla que eu havia feito em IOMP, Chile, há uns 6 meses. E o reto zero que eu gostaria de apontar é esta questão das quantidades de unidades, especialmente em radioproteção, que temos uma quantidade muito larga de grandezas operacionais e grandezas de radioproteção e unidades. Quando viramos lá as grandezas físicas básicas, que é fluência, Kerma, dose absorvida, e aí ligamos a grandeza de radioproteção, que é dose absorvida média em um tecido, em um órgão, e o tecido, a dose efetiva, e aí passamos para a grandeza operacional, que temos dose ambiental equivalente, dose direcional equivalente, dose pessoal equivalente, e que estão bem relacionadas com as grandezas de monitoração de das atividades dos trabalhadores, e aqui miramos então os valores relacionados aos efeitos, ou digamos assim, a teoria, ou os modelos que estão relacionando essas quantidades com os efeitos no tecido. Não? Por outro lado, isso é um pouco complexo, não? Pero a partir de uma exposição externa ou de incorporação de um radionuclídeo, podemos calcular ou medir a dose absorvida em um simulador humano ou em um simulador feminino, e daqui se definir a dose equivalente, que é a dose medida levando em conta o tipo de radiação, tanto para homem como para mulher, e depois a dose equivalente média ponderada, independente do sexo, para levando em conta aqueles fatores de peso que foram definidos há quase 30 anos, em 1991, e então a dose efetiva. Bueno, ao mirar isso, temos uma visão bastante distinta da radioterapia, onde trabalhamos simplesmente com uma dose, que é a dose absorvida na água. Então, o que estamos mirando? Muitas quantidades, muitas unidades, milisievert para a dose efetiva e dose equivalente, miligray para a dose superficial em órgãos, que não é uma situação ideal, como temos em radioterapia, que é somente gray para a dose absorvida. Ou para a temperatura, que é Celsius, ou para distâncias, que é
pelo sistema de metros, né? Isso já cria muitas vezes uma confusão de interpretação muito grande, não? E isso foi visto com uma forma muito clara no acidente de Fukushima, em que dose efetiva com dose absorvida nem sequer foram compreendidas por audiências educadas na área. A distinção entre doses equivalentes da magnitude operacional tampouco, doses equivalentes e equivalentes a doses personais, é inclusive mais difícil de entender. Esse uso também da mesma unidade sievert para dose equivalente e dose efetiva sobre todo o corpo, sem um significado, sem uma explicação, aumenta demasiado a confusão. E para a maioria das pessoas, não está claro que se utilize tanta magnitude diferente em radioproteção. Não. Por outro lado, existe um outro conceito que é dose coletiva. Não? E aqui é uma questão que eu coloco: para quê? Não? Se é uma coisa relativamente teórica, não? De difícil interpretação, porque nada mais é do que multiplicar a dose efetiva média por o número de pessoas, mas não se estima idade, sexo, geometria de radiação, heterogeneidade da dose em órgão e doses parciais em los órgãos. Então, começamos a trabalhar com uma quantidade que é doses coletiva e temos que ter muito cuidado como interpretá-la e como utilizá-la para que não se crie uma histeria, não? De toda maneira, vamos considerar aqui que a dose coletiva seja um parâmetro que nos conduza a algo que tenha um pouco mais de sentido, não? Por exemplo, veremos aqui que em todas as aplicações de radiações e também as questões relacionadas às exposições naturais de background espaciais, o radônio, torônio, a indústria, a ocupacional, que são um percentual muito pequeno, e os artigos de consumo também. E, em realidade, vemos que 48% dessa pizza, não, representa a área médica. Não? Pero quando estamos falando também de doses coletivas na área médica, é necessário que busquemos também uma correlação com os riscos e os benefícios. Não somente falamos de doses coletivas, de riscos, do que pode acontecer com o paciente, mas também que benefícios tem o paciente com relação à utilização dessas doses, utilização da radiação. Isso é muito importante, não? Por outro lado, devemos encontrar uma maneira de simplificar os conceitos, as quantidades, unidades e suas aplicações. Essa é uma crítica que Abel González e eu estamos fazendo há tempo, mas as organizações internacionais ainda não se quedaram a discutir este assunto, este tema, e estamos buscando fazê-lo no Fórum Ibero-Americano de Radioproteção. Por exemplo, se miramos os exames médicos, sabemos que há essa estimativa de 48% na contribuição desse que estamos chamando de doses coletivas. Miramos que, com o tempo, não, algumas aplicações estão diminuindo e outras estão aumentando. A radiografia de tórax e abdômen e mamografia estão. Alguns estão diminuindo muito fortemente, não? Como a radiografia de tórax. Não? Abdômen também, mamografia mais ou menos. Tomografia computadorizada é um aumento considerável ao longo dos anos e angiografia se mantém mais ou menos justo. Agora, nós também temos que pensar que o processo de utilização de uma fonte de raios X para ser uma radiografia, um exame, é muito complexo, não? E aqui podemos dividir isso em dois grupos. O grupo da instalação, de iluminação, ergonometria, posição do monitor, a qualidade de imagem, equipamento, que está aí, todos os instrumentos de avaliação desta informação. E, ao mesmo tempo, podemos observar questões de frequência de distração do staff, uso de catéteres, e em seguida a parte muito importante que é o staff,
Qual a experiência anterior, qual a experiência primária, se há fadiga de trabalho, porque muitos operadores trabalham em dois, três centros e muitas vezes no mesmo dia, trabalham de manhã em um, de tarde em outro, e à noite nasce guarda. A experiência do time, os assistentes, a performance do sistema, e aí encontramos a métrica de radiação, que são as doses, e a questão especificamente do paciente, da fisiologia, os fatores do paciente, a anatomia, o corpo, a indicação do exame, o procedimento, a urgência, enfim, o task, não, o trabalho. Isto tudo, de uma certa forma, cria um nível de complexidade bastante alta, que necessita um programa de garantia de qualidade, um programa de análise de risco, e também que os processos sejam muito claros e muito definidos. O primeiro reto com relação ao paciente seria realmente criar um sistema de informação a que o paciente possa acceder para identificar os lugares onde a qualidade é uma. Em alguns sítios, temos o selo da qualidade, especialmente em mamografia, que isso funciona muito bem, e quizás seja a melhor forma de tentar criar um nível de informação adequado para o paciente. Uma vez que, ao chegar à clínica, ele pode mirar se há um sinal de que o selo de qualidade foi garantizado por uma sociedade científica, por alguma instituição com alta credibilidade. Por exemplo, a questão da tarjeta individual de doses, como se fora, quizás, uma carta de vacuna, não? Seria uma solução, um problema para a médio ou longo prazo, podemos correlacionar os efeitos. Mas a questão é como que uma pessoa comum fará a interpretação deste número e quais são as consequências disto. Eu penso que a consequência de informar o risco de ter um câncer com tão baixas doses, cientificamente, não é correto. Isso pode criar uma histeria, e mesmo o paciente pode, por medo, recusar a próxima vez de fazer o exame. Isso é muito, muito malo para o paciente. E, por exemplo, em exame de mamografia, o risco é maior quando em fazer e detectar uma alteração controlável ou de não fazê-lo e o tumor cresce. Então, temos que ter muito cuidado com muitas iniciativas que há de se criar essas tarjetas de doses e de explicar para o doente que é feito um exame, pelo seu risco de ter um câncer alto, baixo, ou seja que for. Creio que não temos, sinceramente, não creio que tenhamos informação científica suficiente para, como hablamos mais tarde, sobre esse tipo de correlação. O segundo reto é o médico de referência. Esse deve ter uma justificação sólida do exame, não? Pelos exames clínicos, hoje, são muito rápidos. E o tempo de exame, o tempo que o médico charla com o paciente é muito pequeno. É mais fácil solicitar um exame de imagem e deixar o radiólogo decidir que tipo de lesão, que tipo de tumor tem. Em geral, uma solicitação de exame sem informação clínica é passada para o radiólogo. Isso pode causar uma repetição com doses necessárias, desequilibrar o balanço sempre de risco e benefício, com um custo elevado para o sistema de saúde, porque estaremos fazendo exames desnecessários, estaremos repetindo exames que, por força da ausência de um programa de garantia de qualidade e controle do processo, enfim, tudo isto causa um mal muito grande para o paciente e para o sistema de saúde do país. Por outro lado, o radiólogo tem pouca margem para decidir se a solicitude é correta ou não, já que tem muito pouca informação sobre a história clínica do paciente. Liga com fazer uma tomografia de cérebro, fazer uma tomografia de tórax. Em geral, o radiólogo não tem contato com o paciente. Muitas vezes, só ele, o radiólogo, pode estar em casa fazendo a avaliação da imagem. Então, o contato é muito pequeno. E isto, creio que é uma das razões que temos um número demasiado de exames
essa falta de contato del clínico, médico clínico, com o radiólogo. E também a pouca autonomia que o radiólogo tem de decidir se esse é o melhor exame ou não. Se fazer uma radiografia de tórax é melhor que uma tomografia, e aí diminuir a dose, e assim adelante, não. No nível de tecnólogos, o reto número 3, quizás o tecnólogo tenha uma liberdade operacional para elegir o protocolo em demasia, não? Ele deve seguir um protocolo institucional, com o tamanho de paciente, idade e outros parâmetros para evitar sua repetição e romper o que dizia antes, a relação positiva de risco-benefício. Chamar o físico médico se há alguma dúvida, estar solo a maior parte do tempo, a menos que você use contraste, que há necessidade de um médico de guarda. Em geral, e tu sabe como eu sei, que aí te chamam, que eu nunca dito alô para o radiólogo, e tampouco o radiólogo dito alô para mim, e sempre é com o tecnólogo que recebe, que faz o exame, e depois recebemos um relato, não? E o tecnólogo tem que ter muita atenção. Isso é um exemplo que vi outro dia na internet de um paciente que tinha um estornudo durante a radiografia. Mira, é interessante a nossa imagem, não? Resultado disto, que não é culpa do tecnólogo, que o exame teve que ser repetido, não? Pero por um problema do paciente, não do tecnólogo da equipe. É interessante isto. O reto 4. Com relação ao físico médico, que é de implementar os protocolos de controle da qualidade e assegurar que esses sejam seguidos. Isso é muito importante, pero temos um problema porque temos um número muito, muito limitado de físicos médicos que trabalham em radiologia. A maioria hoje estão trabalhando em radioterapia, poucos em radiologia e, quizá, muito menos em medicina nuclear. E cabe a ele garantir que, como mínimo, não haja distorção da imagem, que a resolução espacial seja preservada e que a relação entre a qualidade da imagem e as doses utilizadas seja a melhor possível. E, por último, garantir que a qualidade da imagem seja preservada como resultado das ações de controle da qualidade. Isto é o ideal, não? Pero não creio que nós, sempre assim, estamos vivendo em la plenitude esta possibilidade, tampouco em outros países da América Latina, pero a tendência é que o número maior de físicos comecem a trabalhar como consultores ou como empresas, que em Brasil há um número bastante largo de empresas que fazem consultoria em radiologia e que fazem o controle da qualidade dos equipos. Começa a de uma certa forma, a melhorar o processo como um todo. E na indústria, o que esperamos da indústria? Que deve incorporar detectores mais sensíveis para reduzir as doses ao paciente, conservando a qualidade da imagem. Isso é fundamental sempre que abramos em qualidade de imagem e redução de doses. Se reduzimos as doses demasiado, a qualidade da imagem não é boa. Se aumentamos as doses, tampouco a qualidade é boa. Então, há um ponto de equilíbrio entre os dois, e que a indústria pode apoiar muito introduzindo detectores mais sensíveis a partir de estudos que sejam feitos por la academia e nas universidades. E promover a investigação de novos detectores, apoiando projetos científicos e das universidades e nos institutos de desenvolvimento. E também promover novos softwares que poderiam melhorar a razão sinal ruído e assim melhorar a qualidade da imagem. O reto 6 é porque, a pergunta é por que necessitamos de tudo isso, não? E aí começamos com um statement que é muito forte, mas é verdade, não? Que as bases radiobiológicas para a correlação entre as doses e o risco de câncer estão ainda um passo de tortuga, não? É verdade que como uma evolução foi muito, muito larga, pero não estamos todavia ainda digamos, com muita certitude para correlacionar esses efeitos, não? E quais são os problemas? Os problemas principais são validação da hipótese, tamanho de população e o tempo de observação. Esses três pontos
são os pontos que são de maior dificuldade para que a correlação entre doses e risco seja feita de uma forma um pouco mais clara, um pouco mais científica. E se miramos o modelo de Knudson com Mulgaver, que a sinergia com distintos agentes cancerígenos e o sistema de dois estágios, veremos que para que haja uma conversão maligna, primeiro há um processo de iniciação, em seguida um processo de promoção, e então a conversão à malignidade e à progressão. Em cada um desses pontos, pode ter como agente cancerígeno a radiação, ou a poluição, ou hábitos alimentares, ou em contato com a poluição. Então, a radiação pode estar aqui, ou pode estar aqui, ou pode estar aqui, ou pode estar aqui no processo de iniciação. E o processo de promoção se é feito por um agente cancerígeno distinto. Então, basado nesse modelo, que todavia segue com muita clareza, não podemos dizer que o efeito de doses baixas, o efeito estocásticos, e que a radiação é o único fator desconsiderando outros agentes cancerígenos, porque mais tarde poderia ser prevalente. Então, movendo aqui, miramos que pode estar num desses três sítios e não necessariamente a radiação pode criar uma iniciação e diretamente a uma progressão maligna para doses baixas. E como resultado é que não temos biomarcadores específicos para identificar se é o efeito direto da radiação de uma forma confiável. E por isso que temos que ter muita precaução quando falamos de riscos para a população ou para os pacientes. Se miramos, por exemplo, os dados da bomba atômica de Hiroshima, e aqui viramos, por exemplo, o excesso de risco relativo, ou seja, o número de casos que ocorreram de câncer na população normal com relação à população que foi exposta à radiação. Podemos mirar que, em dois casos, em caso de mama e em caso de tireoide, a correlação de excesso de risco mais que uno é importante para esses sobreviventes que receberam alta doses, não? Pero em los outros casos, está mais ou menos dentro de um limite, um rango que bastante flexível de correlação entre doses e risco de desenvolver câncer. Se miramos este estado, por exemplo, aqui em caso de leuquimia, não, essa correlação é muito mais positiva, pero para os tumores sólidos, para doses altas, há duas opções aqui, que é um fit linear, que em geral é mais utilizado, não por ser mais simples, pero miramos a dispersão dos dados, tenderia que seja mais um fit quadrático do que um fit linear. Pero isto, quando chegamos na região de baixas doses, então não sabemos o que está acontecendo aqui, não é essa correlação, não pode haver esta correlação. E aí, nesse ponto é que se pensam as especulações de qual modelo devemos utilizar para extrapolar os dados para baixas doses. Se utilizamos a curva A, que é o umbral linear, que foi da curva anterior, então estamos admitindo que para qualquer dose há um efeito e um risco associado ao câncer. Então, se utilizamos a curva B ou C, é sobrevalorada ou subestimada. Se utilizamos esta de umbral, é que há um threshold, que há um umbral em que a partir de um determinado ponto se for correlacionar diretamente o efeito dela doce, não? E também, se viramos esta que está aqui, não? Essa é a curva de Ormeses, que vai aqui abaixo e abaixo, em que essa região, há muitas interpretações que os efeitos de baixas doses é benéfico para o homem, não? Bom, isso é uma tese que um grande amigo nosso de América Latina, que era Cameron, John Cameron acreditava muito nisso e que associava isso à própria constituição da Terra, à própria radiação natural e que o homem está exposto à radiação em diversos níveis, dependendo da radiação.
Há regiões do mundo em que os níveis são altíssimos, como em China, como Irã, mesmo em Brasil, em outros lugares. E sabemos também que, na medida que, por exemplo, vocês que moram em Quito recebem uma quantidade de radiação cósmica distinta da que eu recebo aqui no nível do mar. Então, isso dá origem a muito essa interpretação. Uma vez que o fato de você estar morando em Quito, estar morando em Cidade de México ou em Bolívia, não existe uma correlação positiva de que essas baixas doses que vocês estão recebendo tenham uma correlação direta com o número de casos de câncer. E aqui, sim, é o problema que havia da validação da hipótese. Qual desses modelos vocês querem trabalhar? O tamanho da população observada e o tempo de follow-up. São os três pontos fundamentais, não? E se miramos os dados de Brenner e Richard Dahl, que foi um dos maiores epidemiologistas do mundo, um inglês, que publicou esse dado e que é válido, mira esses gráficos que estão aqui. Para doses abaixo de 50 milisieverts, que são as doses que os outros estão abando, mira, vamos necessitar, dependendo da dose, quanto menor a dose, o maior número de gente tem que ser observado durante toda a sua vida, não é somente observado em um determinado momento, não? E aqui, por exemplo, para a níveis de 50 milisieverts, nós devemos ter cerca de 100 mil pessoas para observar todos os tipos de câncer e para doenças respiratórias, cerca de 500 mil. Então, mira que, e à medida que bajamos as doses, o número de gente aumenta 1 milhão, chegando a 10 a 8, que precisamos. Isso para encontrar um caso adicional de câncer em toda a sua vida. Então, mira que não é trivial, não é fácil poder, cientificamente, estamos falando desse tipo de correlação. Teremos que ter muito cuidado. Uma coisa interessante que surgiu agora nos Estados Unidos, que é nesse NCRP número 178, está publicando um trabalho de um estúdio com 1 milhão de trabalhadores com radiação e também os veteranos que receberam doses baixas de radiação e os efeitos que estão sendo observados. Mas os gráficos, o estudo é muito interessante. Esse trabalho foi publicado em 2018 por um grupo bastante sério de Estados Unidos, com várias instituições acadêmicas que participaram. Pero todavía el tiempo es muy corto, muy pequeño para se hacer grandes interpretaciones, pero creo que ese es el camino, ¿no? De se poder trabajar con un número bastante largo de pacientes y poder observar ese paciente de una forma organizada. Em serviços de saúde, o efeito e as doenças, ou o número de cânceres que iam ocorrer, e poder separá-los também de que exatamente poderia ser atribuído à radiação ou de outros agentes químicos ou agentes de poluição. Mas esse é muito interessante, me gostou muito esse trabalho. E eu recomendo a vocês buscarem na internet esse trabalho. Vai melhorar muito a qualidade de conhecimento para nós. O reto número 7 é o reto que envolve as sociedades profissionais, não? Essas sociedades têm uma obrigação de divulgar a informação adequada, procedimentos estimulados para manter um balanço positivo entre baixas doses e qualidade de imagem, divulgar os protocolos de aquisição da imagem, e promover os selos de qualidade, como, por exemplo, já acontece em alguns centros, em alguns países. Nós outros acá temos em mamografia, estava pensando agora em tomografia também. O reto número 8 são dos organismos reguladores, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, é o FDA, em Brasil, é a Comissão Nacional de Energia Nuclear e a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Em cada um de vossos países, vocês têm organismos reguladores, tanto na parte de fonte de radiação ionizante, como também de raios X, pode ser junto, pode ser separado. Mas
O que que esses organismos, principalmente FDA e Anvisa, EASA e ED, são atividades de registros de equipos, pero isso tem um efeito prático muito pouco sobre o procedimento clínico, quase nenhum, e está fora do alcance dos organismos reguladores esse tipo de estímulo, não? Com relação ao processo, com relação aos programas de garantia da qualidade e utilização das equipes, não? E a terceira sessão, que é muito, muito interessante, não? Que está acontecendo no mundo, que a terceira sessão está ocupando o espaço que o governo muitas vezes não atua, são organizações que trabalham junto, muitas vezes com sociedades científicas ou com organismos internacionais, pero de uma forma independente. E esses fazem uma campanha de imagem generosa que promove a proteção radiológica em los niños em todo o mundo através da consciência e da educação. Esse é muito importante, este papel da terceira sessão. E nesse caso, a sociedade científica, creio que estão mais ou menos dentro desse grupo de atividades. Também a página web do organismo, é a página mais importante do mundo em área de proteção radiológica do paciente, com mais de 15 milhões de visitas por ano, e tem um impacto que se é notado importante nos últimos anos. E também há um sítio que se chama Image Wisely, que se você não conhece, eu creio que é muito, muito interessante de mirar esta atividade deste grupo da terceira sessão, pelo que estão fazendo, em especial na área de conscientização dos trabalhadores, conscientização da classe médica e também dos pacientes. Ah, agora me viu dizendo que meu espanhol é muito bem, que entende muito bem. Graças, estou mais tranquilo agora. Agora, o reto 10 é o reto que eu creio que tem uma importância fundamental para todos nós, que é a compreensão do profissional. Miramos o seguinte: existe um comitê, que é o ANSCIA, que é o United Nations Scientific Committee of the Radiation Effects, que foi criado em seguida à explosão da bomba atômica de Hiroshima, exatamente para ser o follow-up da gente, para ser, digamos assim, os estudos a curto e a largo prazo. E esta organização, que é uma organização das Nações Unidas, o papel principal é também de agregar o conhecimento que foi desenvolvido por la comunidade científica, que foi desenvolvido por las universidades e os trabalhos e naqueles que têm uma base bastante sólida, não? E, em geral, de tempo em tempo, eles produzem um documento que é o ANSCIA, o documento de ANSCIA. Esse documento serve como base para o ICRP, que todos vocês conhecem, né? Aquele Comitê Internacional de Radioproteção, que é baseado no trabalho de ANSCIA, e define a filosofia e a política e estabelece os paradigmas de radioproteção. Bueno, E aqui temos um grupo mais científico, aqui temos um grupo científico mais preocupado com a parte operacional. Em seguida, nós outros temos a parte regulatória, não? Que entra a Organização Internacional de Energia Atômica, que passa na proposição para cada país membro das normas de proteção radiológica que são, então, aplicadas em cada país. Mesmo por uma obrigação desse membro, não? E depois, esses três documentos que são, em geral, disponíveis, não? Que é o ANSCIA, depois tem as recomendações do CRP, que é um número bastante largo de recomendações, e documento da agência que todos vocês conhecem, não? Pero, o que passa aqui? E nesse ponto que estou querendo enfatizar, que é a compreensão do profissional. Eu não estou muito preocupado com este nível, não? Porque nós não temos nenhum efeito. Mas
Nem tampouco aqui. Entra que cada um deles tem representante do país, representante de organizações, representante de universidades, espera um pouco menos e tudo mais. Na minha preocupação mais larga é com a agência regulatória que faz a conexão entre esta cadena e nós, ou vocês, como usuários. Esse é o ponto. Em geral, este documento chega nos países e eles formam um comitê, e esse comitê faz uma tradução quase que direta do que está sendo falado. E aí, o que digo é que só uma tradução não é suficiente para que nós possamos entender, em especial, o porquê do que está em cada documento, não o como implementar esse documento, ou como medir as quantidades para que sejam seguidas o documento. A minha preocupação maior é com o porquê. E nesse ponto é que temos que buscar o porquê, não traduzir o documento. E aí, apoiar os órgãos regulatórios e licenciadores, e não simplesmente receber deles as regras e os regulamentos sem que se discuta o porquê. E é esse porquê que creio que é mais significativo, porque o saber porquê é muito mais importante do que saber como fazê-lo. Porque como fazê-lo é uma atividade puramente tecnológica, técnica, operacional, de repetir uma coisa de uma forma bem hecha e obter os mesmos resultados. Pero por que que estamos medindo? Por que que temos que medir bem? Por que que precisamos medir bem para buscar uma certa correlação? Quais são as incertidumes aceitáveis para as medidas que estamos fazendo a nível de radioproteção, que são muito distintas das medidas que fazemos a nível de radioterapia? É por quê? Por que que as grandezas operacionais é um número tão grande? Por que que as grandezas físicas também têm que ser medidas com um grau de incertidumbre muito alta, ou um pouco mais baixa? Pero a coerência metrológica que necessitamos fazer, e a relação entre nós e o resto do mundo através da cadeia de metrologia, para que todos nós que estamos aqui falando, quando vamos informar em um paper que foi 1 milisievert ou 50 sieverts, que este 50 sieverts seja o mesmo sievert em qualquer lugar do mundo. Esse é o porquê de como medir, é o porquê estamos medindo e o porquê que devemos aplicar e aonde aplicar com propriedades. Nesse momento que eu estou aqui em Brasil, creio que talvez quizás seja um interesse de você também, proponendo que seja criado um Conselho Nacional de Radioproteção, que involucre as universidades, as sociedades científicas de radioproteção, de radioterapia, radiologia, de academia, os centros de treinamento, e que se divida em grupos, como é hecho na NCRP, e cada task group deste seja. Procure entender melhor o porquê das coisas que vêm de Lansky, para NCRP, o organismo para nós. E que desta forma podemos passar para nossos estudantes e nossos profissionais que estão trabalhando conosco de uma forma mais concreta por que estamos fazendo tudo isto, não? E quizás, se uma massa crítica maior de profissionais esteja mais consciente dos porquês e não dos como fazê-los, uma catarata de transferência de conhecimento terminará em um benefício direto para o paciente e também para os trabalhadores, por que não? Muito bem, o que está para chegar? Não? É uma questão interessante que está muito ligada ao que também vamos ter que mirar para apoiar os esforços que estamos fazendo para melhorar o processo, qualidade de imagem e redução de doses, ou otimização da dose. Quizá a expressão melhor seja otimização da dose, não redução de doses. Porque sempre estou falando que doses têm que estar relacionadas à qualidade de imagem. Isso que está ligando agora é a radiografia quantitativa de fenotipo, não? Que é um esforço muito grande para se começar a começar a analisar a heterogeneidade dentro do tumor, não? De uma forma sequenciada, de uma forma de quais são as mutações que tem,
É que vai ter um impacto incrível, pode ter um impacto incrível na distribuição de doses em tratamento em radioterapia, uma vez que sabemos que dentro do tumor existe uma região de heterogeneidade, de maior atividade, menor atividade, necrose, e muitas vezes estamos fazendo um esforço enorme de fazer um debulho do tumor com as imagens, pero ainda não podemos considerar que as doses poderiam ser distintas em distintas regiões do tumor. Isso vamos caminhar para isso. Pero aí começa uma coisa que se chama radiomics. Esse radiomics, que começa com, aqui por exemplo, é um estudo da MD Anderson com 39 pacientes de cabeça e coelho, que foram hechos IGRT, ou seja, imagens para cada dia, e depois ele registra a imagem e depois a análise radiômica disso. Não? E aqui é que eu digo que também é importante que a nossa qualidade de imagem seja muito bem hecha, que o exame seja muito bem hecho, porque, ao final, a interpretação analítica da radiômica do tecido vai depender desse ponto que também que está aqui, e não somente dos softwares que vão trabalhar esta imagem. Assim, a radiômica, que é uma forma de se observar o tumor de uma forma que não é vista no microscópio, e que vai, de uma certa forma, melhorar muitíssimo a personalização da radioterapia e da oncologia. E aqui, por exemplo, nesse flow, estamos vendo que aqui estão as imagens obtidas e também o ROI, para depois isso ser transformado em parte genômica, radiômica e clínica, e a integração e interpretação disso. Pero aqui, o ponto que nós temos que pensar é ser o melhor possível de obter imagens de boa qualidade para que esse processo, em seguida, seja mais verdadeiro e que, ao final, o número de casos de interpretações falso-positivos ou falso-negativos seja o menor possível. E na plataforma de radiômicas, hoje, vê que a mira que está aqui, por exemplo, que lá toda a parte de análise de dados, processamento, o machine learning, né, que é uma coisa que vai acontecer com muita, está acontecendo, não? Com muita força, o cluster de imagens, os softwares todos eles e as conclusões. Então, isso já está sendo desenvolvido por várias instituições e eu creio que em alguns poucos anos isso estará mais disponível para a comunidade, como nós outros poderíamos trabalhar de uma forma mais rotina, não? E quem sabe algumas novas ideias poderão ligar com a curiosidade inicial de los niños. Isto é sempre estamos mira essa criança que está tentando mirar o horizonte um pouco mais largo, não? E assim vai buscar sem dúvida novas ideias, novos processos e para melhorar tudo isto. Muitas graças a todos por a paciência de escutar e para mim foi um prazer muito grande estar aqui falando por uma pantarra, né? E sem estar mirando vocês, que não é uma coisa muito, digamos assim, muito interativa, né? Pero, graças, muchísimas graças. Hombre, apreciado Carlos, muchas gracias por compartir tu conocimiento con todos nosotros. En realidad, felicitaciones por tu magnífica presentación y como te puse el español muy bueno, se entiende muy bien. Tenemos unas cuantas preguntas, ahí han empezado a escribir unas más. Yo, si quieres, te las voy leyendo. Elsa pregunta que si existe alguna proposición concreta para unificar la medición de la dosis, lo que mencionaste al principio, que era un trabajo que tenías con Abel, un propósito. Sim. Não, todavia não. O que estamos fazendo é a nível de provocação. Há 4 anos que estamos fazendo esse tipo de provocação, pero os organismos como o ICRP e tampouco o próprio organismo, não há uma iniciativa ainda, todavia, muito forte nessa direção. Estamos tentando promover esta discussão a nível do Fórum Ibero-Americano, que é um fórum muito interessante e que tem um impacto importante, porque foi neste fórum
que foi desenvolvido o processo de la metodologia de análise de risco em radioterapia. E nós esperamos que esse tema seja de pronto aberto neste fórum. Javier Carrasco pregunta que, tomando em conta as dosis ambientais e as dosis laborais comunes, a que valores chamaríamos dosis bajas? Quando tu te referias a las dosis bajas, pues de pronto, como ponerle un valor, es lo que pregunta Javier. ¿Por debajo de qué valor? Bom, para mim, Javier, tu has visto na panqueca inicial que as doses ocupacionais são da ordem de 0,1% de todas as doses coletivas que a população recebe. Não? Para mim, toda dose que eu não puedo correlacionar com um dado efeito biológico, para mim está dentro das doses baixas. Entende? E das doses abaixo de 50 milisieverts, eu não tenho estatística, nem tenho modelos apropriados para que cientificamente eu possa ser uma explicação. Esa estadística viene pues de los estudios epidemiológicos, como por ejemplo en Hiroshima, más o menos se pudo hacer estudios hasta a partir de 100 milisievert, pero esa información, Javier, te invito a que mires el seminario web de Abel González, porque el seminario es específicamente sobre las dosis bajas, y ahí él explica muy bien la pregunta que tú tienes. Telpo pregunta, ¿hay algún organismo regional que esté estudiando esta relación entre dosis y calidad de imágenes? Ah, Telpo, um gosto falar contigo. Sim, há iniciativas, mas iniciativas isoladas em algumas sociedades de fazer esse tipo de correlação. Em Brasil, por exemplo, a Simone está trabalhando um pouco nisso, não? Especialmente na área de los niños. Isso. Aqui tem uma pergunta muito interessante da Elsa, que é quando estou falando em... Elsa. O porquê, Elsa? Porquê? O porquê é a diferença de fazer como e fazer o porquê. É o como fazer uma medida é uma atividade que um tecnólogo pode fazê-la, não? Mas o porquê estamos fazendo esta medida é que eu creio que necessita de um pouco mais de reflexão. Porque se estamos medindo por medir, sem saber por que estamos medindo, e estamos medindo sem juntar a esta medida um valor de incertidumbre que está correlacionada com o efeito que você quer observar, então não estamos fazendo o porquê, estamos fazendo apenas uma medida. E nesse ponto que quero dizer a diferença entre o know-how e o know-why, ou seja, como fazer e por que fazer. O como fazer hoje, por exemplo, há muita gente que está buscando na internet e no Google uma informação. E ao final obtém uma informação e ele crê que ele está agora ele está inteiramente sabendo por quê. Não, ele não está. O Google, por exemplo, lhe dá uma informação, não dá conhecimento. O conhecimento se dá quando temos o porquê que estamos fazendo isso. O porquê que estamos. Se não sabemos o porquê, nós não podemos melhorar a qualidade da medida, não podemos contribuir com a medida. Esse é o ponto, Elsa. Gracias, Carlos. Edison, nuestro amigo de Imbanaco en Cali, pregunta, a la luz del modelo lineal sin umbral, ¿cómo se correlaciona el riesgo radiológico de una persona quien recibe una dosis de radiación de, por ejemplo, 2 milisievert con el de una que recibe 1 milisievert? ¿Cómo podría entenderse el riesgo desde el punto de vista epidemiológico? Não há esta correlação. Mira que abaixo de 50 milisievert, ou muito abaixo desse número que tu está sendo, não existe na literatura científica nenhuma correlação positiva entre essa dose e o efeito. Então, um milisievert,
Não tenho dados epidemiológicos e tampouco modelo estatístico, a não ser que seja um modelo de extrapolação teórico, a não ser que seja um modelo que queira simplificar a interpretação e assumir que é linear hasta zero, que não me gusta isto, porque como eu não conosco o que se passa abaixo de 50 milisieverts, não me gostaria de passar esse gráfico hasta zero. Então, eu creio que este é o ponto que eu dizia que está a caminho de estamos caminhando como uma tortuga. Así es. Bueno, esos por debajo de esos valores de dosis ya son inferencias subjetivas que están basadas en teorías bayesianas, ¿no? En grados de creencia de expertos, pero ninguna fundamentada con datos epidemiológicos. Los únicos que se tienen son, pues por ahora, de Hiroshima, pues digamos el mayor estudio que se ha hecho para dosis bajas y ni siquiera pues se logran los valores de la consulta. Sí, Bueno, claro. no sé, yo creo. Es una inferencia teórica do que estás haciendo. E aí, os matemáticos, os epidemiólogos tendem a hacer extrapolaciones de modelos que muitas vezes podem ser peligrosos. Exacto. Pero eso es el problema que se tiene hoy en día, que para esas dosis tan bajas, cuando no se sabe y se relaciona con un cáncer, cuando no es así, la gente se enferma es por el miedo. Exactamente, Bueno, perfectamente. creo que con esto terminamos. Oficialmente esta 16ª experiencia, esperemos que muchas otras. Eduardo les estará comunicando porque tenemos otros expositores maravillosos para los próximos meses. Nuevamente, gracias Carlos Eduardo, gracias a Eduardo y gracias a cada uno de los participantes que estuvieron conectados y atentos durante el seminario. Tuvimos más de 30 personas, pero muchos de ellos, Carlos, te cuento, como por ejemplo nuestros amigos del área andina, que es una universidad en Pereira, están conectados con un grupo de estudiantes. O sea, estos seminarios se multiplican mucho. Recuerden que posteriormente se les estará enviando información sobre este y sobre los futuros seminarios. Un abrazo para todos. Claro. Muchísimas gracias, Eduardo, Pablo. Y si usted quiere hacer una conexión directa conmigo, usted tiene mi dirección. Para mí será un gusto. ¿Ok? Muchísimas gracias a todos. Gracias, Carlos. Hasta luego.